Salve, salve, nação jundiaiense! Todo mundo reclama que Jundiaí não tem parque para levar o cachorro. Achou! Olha aqui! Informações necessárias para você! O Parque do Engordadouro realmente é o único parque da cidade de Jundiaí que se pode trazer animais, pets. E vamos aqui para as regrinhas básicas. Regra número A. Seu cachorro sempre na guia. Regra de número B, que nem deveria ser uma regra de número B, todo mundo deveria saber isso de cor. Você tem que trazer o saquinho para tirar o dejeto dos seus animais. E regra de número C, o cachorro não pode, em hipótese alguma, ficar no celular, né? E você, Alaska, o que você acha sobre isso tudo? Ah, não, bacana. Alaska? Alaska? Wellington. E Alaska? Oi, Alaska. Wellington, por favor, conta aqui pra gente a importância de ter um parque como esse. Ah, a importância é que no Jundiaí não tem muito onde você levar os animais. Todos os outros parques são fechados aos animais, na verdade. Me dá. Não. Me dá. Não. Mãe. E o legal é que tem bebedouro para os cachorros. Olha que bacana.